2023 está chegando e cheio de novidade. O que você pensava que ia acabar não acabou e tem coisa nova chegando por aí. Se liga aí. Moto nova, linha nova, lançamento, um monte de coisa chegando aí no Brasil para 2023 e assuntos do mundo. Primeira coisa, a Harley para o resto de nós. Com um monte de moto chegando aí com baixa cilindrada, a Harley Davidson resolveu trazer a chinesa, né? Porque é fabricada na China, Roadster 350, para o mercado americano. Então, quer dizer, nos Estados Unidos vai ter uma Harley de 350 cilindradas. A Harley lá na China fez duas motos, né? Está produzindo duas motos, uma de 350 e outra de 500 cilindradas. E se esperava que era só para o mercado ali da Ásia, parece que também vai chegar nos Estados Unidos a 350, mas pelo que se fala e pelo que está marcado no VIN, né, o número de chassi, ela vai ter um RA, que significa Road Academy. Então, quer dizer, provavelmente essa moto vai ser utilizada na academia de motociclismo da Harley Davidson, mas quem sabe, né? Pode ser que chegue para o mercado aberto. Imagina uma Harley de 350 cilindradas. Louco, né, velho? E tem mais coisa, hein? Ela também fez um modelo de 500 cilindradas. Quem sabe esse modelo de 500 cilindradas, baseado na Benelli, né, agora com o selo Harley Davidson, venha para o Brasil também. Tudo é possível, né? Vamos esperar para ver também. Você lembra da Breakout, que um monte de gente já tinha assinado o testamento, o certificado de óbito, atestado de óbito da Breakout? Breakout está de volta com motor 117, isso lá nos Estados Unidos. Então, quer dizer, vamos ver se a Breakout vem para cá também. O que a gente já sabe é que a Sportster S vem e junto também a Nightster e a Lowrider SP estão vindo para cá. A Nightster com motor 975, motor Revolution Max 975. A Sportster S com Revolution Max de 1.200 cilindradas e a Lowrider ST com motor 117 Milwaukee 8. Essa moto aqui, ó, tá desmontadinha, mas você sabe que moto é essa? Sabe qual é? Se você sabe, já deixa aí nos comentários que moto é essa aqui. Que moto, a marca e o modelo, ó. Seis boca, cara. Então já fica esperto nessa dica aí. Lá na terra mãe da Harley Davidson também foi descontinuada a Electra Glide Standard. Outra coisa também que está acontecendo lá nos Estados Unidos, afinal de contas a Road King normal nunca veio aqui para o Brasil, a Classic, né, só veio a Special. A Classic morreu com motor 107 e agora só tem a Special com motor 114. Pô, já é alguma coisinha, mas aí você vai falar: ah, então quer dizer que o motor 107 morreu? Não, cara, o motor 107, ao contrário do que todo mundo imaginava, o motor 107 anda equipando a Softail Standard. Então, quer dizer, a Softail Standard ainda tá aí vivinha com o motor 107. E também, para quem imaginava aqui no Brasil que o motor 107 já tinha ido pro Beleléu, não foi. Então, quer dizer, fiquem tranquilos, proprietários de motos Harley Davidson com motor Milwaukee 8 107, porque ele vai estar aqui e está vivo e vai ter peça lá, né? Porque aqui nunca tem peça, né? Mas já vai ter peça, então quer dizer, é um alento aí para os proprietários de Harley Davidson com motor 107 Milwaukee 8. Sabe que moto é essa aqui atrás, ó? Sabe que moto é? É uma XR 1200, cara. Essa XR 1200 da Harley Davidson com motor Evolution 1200 é um canhão, cara. Tem moto canhão ainda da Harley? Tem sim, cara. E aqui no Brasil, como é que estão as coisas? A gente vai ter agora, já estamos sabendo que vão ter duas marcas que estão chegando no Brasil e com modelos sensacionais, hein, cara? Duas marcas estão chegando no Brasil, a Zontis e a Fantic. A Fantic está com uma linha de moto bem bacana, vai chegar agora em 2023, a gente não sabe ainda.
quando, mas a Fantic está com uma linha de moto que vai chegar aqui muito bacana, de média cilindrada, Scrambler, uma moto trail bacana também, cara. Vai ter muita diversão aí para a galera que curte uma moto já com valor um pouco mais acessível e com um design retrô bacana, né? Então fique esperto aí, tanto a Zontz quanto a Fantic estão chegando no Brasil aí para melhorar as opções de escolha que a gente tem por aqui. Caraca, meu, estamos ficando bacana, hein? Dá para escolher muita motinha aí. Isso quer dizer o quê? Que a Harley Davidson está deixando uma brecha gigante e outras marcas estão aproveitando disso para pegar o mercado, né, que está aí querendo, ansioso por motos. Não é só a Harley, não. As japonesas também acabaram deixando de lado essa linha de motos com linhas mais clássicas e retrô, e outras marcas estão chegando aqui e vão abocanhar uma boa fatia do mercado, cara. 2023 embalado assim com um monte de moto, com um monte de modelo diferente, já dá um gaizinho, né, cara? Já dá vontade de ir guardando o dinheirinho, se tudo der certo, guardar um dinheiro para poder comprar essas motos novas, né? E para você que ainda tá meio apertadinho e quer tentar ter uma moto nova e possuir uma moto nova, cara, tem a rifa da Harley Davidson, da Nega que era minha, tá tendo a rifa dela agora, R$100 o número. No primeiro prêmio ganha a Nega, uma Heritage 2008, segundo, terceiro prêmio, um iPhone 13, quarto e quinto prêmio, um iPhone 11. Não perde não, cara, tá aqui. Então você clica aí no QR Code e pode estar começando o ano aí também com uma motinho nova, uma Harley Davidson, e a melhor Harley de todas, que é a Heritage, e a Nega ainda, que, pô, eu deixei ela filezão. Então não esquece não, concorre aqui. Com esse monte de novidade chegando aí, o que você está esperando para 2023? Você está já com uma ideia, o que você quer fazer para 2023? Vai trocar de moto, vai continuar com a sua, vai testar essas marcas novas que estão chegando no mercado? Comenta aí que a gente quer saber. Curtiu o vídeo, cara? Não esquece de deixar o like aí, considere se inscrever no nosso canal. Até a próxima aí, seus loucos.